Maratona Infantil é um evento mensal do MIS, como vários outros projetos que temos. E o foco dela é juntar pais e filhos num domingo à tarde, de manhã até à tarde, com atividades gratuitas e vários tipos de atividades diferentes. Então, as pessoas encontram desde oficinas, passando por intervenções circenses, também tem shows ou cinema, dependendo do mês. E o museu ele se transforma num dia lúdico, um dia para as crianças mesmo. A plateia mais legal que se pode ter na vida é a de criança, porque acho que é a mais verdadeira e é a que mais puxa essa verdade da gente. Assim, é um prazer enorme fazer isso, é muito divertido. Além do que eu posso compor agora, todas as coisas que eu quero. Baião, rock and roll, samba, frevo, dentro do universo deles. A gente ficou muito feliz de ter essa iniciativa do MIS, para poder trazê-la aqui, porque a gente acaba ficando sem muita opção em São Paulo para levar as crianças, né? Então a gente acaba indo sempre nos mesmos parques, nas mesmas pracinhas, nas mesmas coisas. E aí juntar tudo aqui num dia só, pra gente foi um grande alívio. Fui lá ver o teatro, é muito legal. Tem coisas bem divertidas, vocês vão gostar. É um estímulo à aproximação desse público jovem às atividades do museu, mas também da relação deles com os pais, porque eu acho que todos os eventos, tudo que o museu procura fomentar e propagar a partir do espaço dele, ele precisa dessa formação continuada que os pais continuam fora daqui, estimulando dentro de sala de aula, em casa, em passeios. Da Mad Science, estamos participando da Maratona Infantil aqui no MIS e acho que está sendo uma experiência muito legal pra gente, né? Muito legal, a gente está adorando. Nós tivemos duas apresentações, vamos começar mais uma e as crianças estão interagindo muito com a gente está adorando, é muito bacana, além dos pais, né? É isso aí, os pais assistindo, as crianças participando. Bom, tá muito divertido. Se você veio, que bom que veio prestigiar, obrigado. Se não, não perca a próxima. Esperamos vocês aqui, tá bom? Tchau, tchau!